Salve Rapations, mais um videozão novo no canal e hoje eu vou estar trazendo um pouco da minha jogabilidade aí. Vou mostrar como está sendo o meu treinamento aí para os campeonatos da Killstar também. Tô no squad com os frangos aqui agora, né? Mutante, Fênix e o LOL. E é isso, rapaziada. Vamos que vamos. Jogar um ruxadão consciente agora, dá uma treinadinha, moço. E é isso, rapaziada. Só bora pro vídeo. Tamo junto, é nóis. Manda um salve aí, rapaziada. Jogar sério, salve, rapaziada. Salve, rapaziada. Pode pôr, rapaz. Deixa o like, tamo junto, é nóis, doidão. É, tamo junto. Viado, o mutante não tem nada a ver a voz dele com a foto, tá ligado? Ué, As ideias aqui. ué, ué, o LoL é mó louco, viado. Ele tá falando da foto do cara ainda. O LoL acho que nem tá jogando, entendeu? O LoL até. Os caras estão olhando minha foto, é isso mesmo? O LoL aí, o LoL não tá nem jogando Free Fire. Esses caras é embaçado. Papel de parede, esse caralho. Ai, cara. Mano, louco, chama a risada dele, foi fatoso. Você vai ver a risada dele, você não viu nada. Paguei engraçado. Eu sou normal, cara. Ó, Eu não tinha nada, cara. tava jogando. Eu, tio Flo e ele. Nossa, pra quê, mano? Pra quê? Você é louco, esse tio Flo aí é foda, mano. Sabe que ele abre a boca, meu, coisa da risada, velho. Nós passou a partida Não dá, toda. não. Não dá pra jogar com o Flo, não, velho. Fala aquele dia lá, Renan. Ele falando Eu nem lá do aceito, merda lá. velho. Nossa, o tio Flo falou do tijolo lá. Mano. Falou que bateu a Falando que bateu cabeça. a cabeça da mina no tijolo, velho. Ele veio a mina pra construção. Bate logo a cabeça da mina no tijolo. Esse tio Flo é foda. Ai, cara. Eu quero. Manda pro Coringa. Mano. Não dá pra esse cara não. Mano, meu dá Deus. Pra mim, Vai dá pra pagar mim, nota dá pra X, mim. mano. Dá pra mim aqui. Você tá do meu lado já. Tem 10 aqui, Renan. Você pega. Você nem veio aqui, filho. Guarda aí pra mim, ô Oi, cara. mutante. Você nem veio aqui, filho. Oi, cara. Você tá nem ligado. Cala a boca, vai. Aí. Queria falar nada não, hein, mano. Eu te falo como média, velho. Aí, quem colocou esses caras na guita, velho? Ah, você tá O mesmo que Caraca, colocou o LOL, o mutante. Você é o Bahia. Cê é louco, é? Não, aí Não, sim. quem me colocou na guilda foi o Bahia, velho. Foi o Bahia? Foi o Bahia. Não, não Não, foi o foi o Bahia Bahia. te indicou. É, o Bahia te indicou. Quem colocou na guilda foi eu. Não, não. E eu tô. Aí, eu não tenho colete, não tenho capacete, não nada. Não, Também essa calça tô aqui tá nada. péssima, mano. É, foi sem querer, cara. Daí, com a Eu X aí, acho. dá com a X aí, mutante. Vai, tá aqui, ó. Tem colete aqui, ó. Opa, Tonha. Tá. Não, de boa. Vamos pra Vou tirar cota. pra combinar. Cota tua, Olha só, moço. Tô sem gelo, rapaziada. Quem tiver um gelo pra dropar aí pro Coringa. Cara aqui na minha frente, no esquipinho. No esquipinho? Espanha. Tô indo. Pegar um mestre. Tem 2K, pô. Boa. Opa. Boa. Calma aí, deixa eu pegar o reparador. Tem mais um mundo. Eu tô na beta, tô sem gelo. Tô moscando aqui, mano. Eu não sei onde o cara tá, velho. Tá lá no morro, Também lá não. na antena. NW. Vou finalizar. Finalizei. Tem cara na antena, NW. Cuidado, rapaziada. Não bota a cara aí, ó. NW 330. Correu? É qual a direção? Tô subindo aqui, quer ver? Pegar a costa. Ó, tem umas peças de arma aqui no loot aqui, ó.
Matou o cara? Não. Correu, mano. Correu um monte, safado. Esse aí tá com a Loki nível 100 e aquele Deitei nível. ele no capa. É, 121, cara, ele tá gravado. Olha o hack aí, ó. Ixi, parece ser hack Vai mesmo foder esse com a cara aí. partida. Parece ser hack mesmo. Fica vendo. Vai foder com a partida. Opa, cara Ó, ali em cima e também. ainda tem um nome meio estranho. Tem cara aí em É, cima, com mano. nome assim. Tem cara Nome de ainda. boot. Finalizado com sucesso. Os caras tá flanqueando, tio. Nossa, Ai. só tava um capa. Flanqueando, cuidado aí. Eu também tô flanqueando pela esquerda. Não, os caras tá flanqueando, pera aí. Eu tô sem kit, vem aqui alguém. Ô, Vem cá, LOL, vem tem cá. gelo, LOL, pra me arrumar? Venha, velho. Vem, Zé. Traz kit aí pra Zizou a mim, Loki. que eu tô sem. Dropa um aí, LOL. Vem que pegar, velho, vem que pegar. Traz aqui. Ah, tranquilo. Ah, vai tomar Calma, no onde eu tô, tio? Tem kit aí, não? Tem não, viado. E gelo? Tem um. Pode parar. Vem comigo. Será? Vamos aqui por cima, LOL, pra ver. Correu depois do capa que eu dei nesse arrombado. É um só? O cara correu, cara. Aqui não. Correu. Kit aqui pra tu. Tem um cara caído aqui, ó. Caralho, derrubei um, mas deixou finalizar. O cara não deu pra finalizar, mano. Caguei um capa sem querer no cara, ele colocou só o grubinho, ó o grubinho. Eu peguei um capa de 119 aqui, ó. Opa, tem mina no chão aqui, cuidado, rapaziada. Caralho, viado, eu tô precisando de uma mina aí, tem uma no chão. Aí, jogada graça, assim, deixa pô, a mina jogada. Você quer. Você piada quer. Bosta, não, você viu, quer graça? Né? Eu mesmo vi que. Quer graça? Ah, piada foi bosta, não. Não precisa rir, não, precisa rir, não, precisa rir, não. É mais fácil você chorar depois dessa piada sua mesmo. Precisa rir, não, palhaço. Precisa rir, não, esse anão que é muito roubado. O cara tá na frente de mim, tio. Ai, cara. Tá louco. Tá chorando já, tá chorando. Tá o cara aí, tava atrás do cara, tio. Meu Deus. Ló, só que era rambão, Ló. Só que era rambão. Caralho, o primeiro. É ela mesmo, viado. É ela mesmo. Eu sei, cara. Eu vi de longe. Ô, louco. Tá falando de quem? Tá falando de quem? É sua irmã, aquela. Olha. Aquela. Não, tá gravando, não pode, tá gravando. Tá gravando, ó, ah, pô, vou comer. A postura aí, a postura. Então, vou postura. Vou comer logo de 200, aí. Eu vi, não quis pegar, jogando com frente. Relaxa. Qualquer coisa que ele fala, ô, oh, mantém a postura, mano. Mantém a postura aí, faz sua postura de homem. Opa, cara aqui embaixo, vem, rapaziada. Não, de. Cara, o Fênix é um imã de cada, né, viado? Eu não achei ninguém, não matei ninguém, não dei dano ninguém. É, viado, e não ele, todo mundo que ele vai tá de cara, velho. Tá no gelo? Ó, oh, tem atrás de você, cuidado, viado. Atrás cuidado, da pedra, atrás da pedra. Eu queria que ele encontrasse mulher da mesma forma, eu queria que ele encontrasse. Nossa, falei tudo errado. O quê? Hã? Oi? Hã? Hã? Eu queria que ele encontrasse mulher da mesma forma que ele acha cara. Eu não entendi o que você falou. Transa com bumbum. Vou puxar. Ah, às vezes, viado. Hoje não, eu tô viado, com é bumbum, ah, tô sem visão do cara, tá bem ruim ali, caralho. Mano. Nossa, muito miado os caras no gelo. Mano, a mira não tá grudando nesses arrombados, não. Meu Deus do gelo. O cara tá bugando, velho. Capa. É, tá tudo miado, tá tudo na rapadura. Ai, ai, deu bem dois. Aqui embaixo, chegou com ele aí, velho. Ixi, finalzinho. Não deu tempo. Acho que ele tá vendo. Ah, tá bugando. Tem vantagem ainda, tem um aí. Capa. Ele tá na vantagem ainda. O meu tá dando as bugadas monstras aqui, mano. O meu também, velho. Cadê o outro, velho? Tá correndo. Eita, caralho. Não, mutante, mas assim não, velho. Eu nem vi, velho. Tem cara aí com vocês? Tem, tô sem bala nenhuma. Tô zero bala. Calma aí. Também.
Só se eu fazer um gel aí nesse bagulho aí. Não, faz eu não. Faz eu sim. Ah, já fiz. Também tô sem, viado. Cadê o cara? Cadê o cara? Pô, tem no meu loot, tem um gelo lá. Quatro gelo. Ele não pegou tudo. Não aguenta não, filha da puta. Cadê os caras? Ah, mentira que eu tomei do lado, viado. Desgraçado do caralho. Usa a lock, usa a lock. Vou dropar, vou dropar dois gelo aí, ó. Dois gelo, dropei. Um pra cada. Peguei um. Eu tô com outro já, tô suave. Vou pegar esse daí, velho. Peguei. Ô, Fênix, vai de boca assim no cara não. Mentira que tá para mim. Peguei outro cara, velho. Não, mentira que tá para mim aqui. Tá, mano, os caras não conseguem passar minha skill, mano. Vai se fuder, velho. Ô, mano. Caramba, tio. Mano, cu. Mano, eu sou low, mano. Os caras ficam botando minha kill, tio. Ih, véi. Pera aí, alguém tem melhorador aí dos bagulho, velho? Os caras ficam tapando no skill aqui, véi. Hein? Eu tenho. Aqui, eu tenho, filho. Eu tenho. Usa um, me dá o outro. Tem cara ali em cima, LOL. Tem cara lá onde nós tava. Meu Deus. Dois capas. Finalizado com sucesso. Só tem um, só? Não sei. Não, tem outro. Dá um bagulho aí, viado. Pega o colete 4 lá, ó. Já peguei. Pera, tem que assistir, viado. Meu Deus, tá perdendo um show de capa. Nem sobe capa, velho. Caralho, não matei ninguém. Vamos aqui pra cima aqui, rapaziada. Acabei de matar o cara agora. Tá só capando, velho. Só tô dando um monte de tiro e não matei ninguém. É. Você tá dando um tiro é só se for no nariz, doido. Ah, esse tá me tirando, viado. Os caras sabem que eu não... Deixei colete 4 aqui, ó. Só tem colete 4, você é louco. Vou pegar a grosa. Viado, Bahia é nosso fi, cara. Você acha que não é nova gostar do moleque? O Bahia vai ver o vídeo e vai falar: se seu bom criou som, mano. Igual da tua. Viado, eu também dessa 125 vivo, doidão. Vamos voltar pra casa, você é louco. É, fi, campeonato, doido. Ó, tem gente aqui embaixo. É 195. Caralho, tudo isso, viado. 60, puta que pariu. Você o quê? A boca, viado. Nós tá gravando, viado. Eu dei um. Quer fugir, rapaziada? Não precisa não, filho. Aqui tá tudo sob controle. Fala, Renan. Deixa eu ver o que você é. Subiu na guarita, filho da puta. Cara, costa. Tem costa. Coloca gelo, fi. Coloca outro, LOL. Derrubei um? Cadê a fogueira? Cadê os caras, velho? Tô vendo, não. Atrás do caminhão. Tá de AW, viu? Derrubei um. Vou frente esquerda. Tem cara embaixo. Levei capa de novo. Derrubei mais um. Esse esquerda. Vem? Ah, o time tá separado. Calma, viado, eu tô aqui em cima de novo, mano. Dei dois capas aí nos caras aí, vocês só estão deitando. Tô subindo com você. Derrubei mais um. Entrei num BO da porra aqui, mano. Ai,
Mano, só tô vendo o cabo, viado. Que isso? Ah, tem um, pelo menos. Me ajuda? A W. Ah, mano, tem como chegar aí não, viado. Tem, tem sim, tem sim. Tem, tem. Mas tem que colocar outro gelo. Tá onde, posição? Lá no. No 120. Sem gelo. E tem um gelo, lá pra cima. Comida. Vem, entra aqui dentro. Rápido. Boa, rapaziada. Que cheiro bonito da porra. Mas eu vou descer lá. Vou usar o kit repara aqui rapidão, mano. O cara tá de AW, cuidado. Ai, deu bem. Nossa, velho, tudo bem demais, velho. Vou pegar a posição já. Tem cara aqui, LOL, Costa? Parece. Tem. Ela dá AW lá, cara, deu bem um, dois capô. Opa, deixa eu pegar gelo aqui, mano. Finalizado com sucesso. Tem cara em cima. Aqui no atrás do murinho. Tá miado. Também tô vendo. Ai, viado. Tô sem gil. Toma aqui, ó. Vou dropar dois. Também tô sem gil. Dropei dois. Então, pegando o full direito, full direito. Pega aqui, montante, gil. Pega aqui, montante. Cadê, cadê? Peguei. Mano, só usa quando precisar o dedo, hein, mano. Aí vocês vão ser. Esquerda, fui esquerda, fui esquerda, fui esquerda. Vou reinar. As costas, filha da puta. Calma, tô sem. Atrás da árvore, atrás da árvore. Calma aí. Gelo aqui, ó, costa. Capa. Quer não, mãe, obrigado. Eu nem vi esse, eu tava achei que só tinha um embaixo. Não, boa, rapaziada. Jogamos muito, hein, time? Cê é louco. Cê é louco. Boa, rapaziada. Se você não colocar esse vídeo, eu vou te agredir. É, tô capudo demais, velho. Jogamos fino. Matamos quanto? Metade. Nossa, amassamos. Ai, pai. Aí. E é isso, rapaziada. Esse foi o videozão novo. Espero que tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal. Deixa o like também, já tem nada. E é isso. Tamo junto, é nóis.